Deixa eu te perguntar uma coisa. Você gostaria de viver de YouTube? Fazer seu próprio horário? Trabalhar de onde você quiser? E, principalmente, gerar muita receita? Pois é, hoje é a sua chance. Ah, é demais. demais. Deus ali, nossa. Cara, nossa. pô, infelizmente eu tenho que puxar um assunto meio bosta. Que é o seguinte, a gente... Dos nossa. Cara, não sei se você ficou sabendo. Na verdade, eu conversei com você. Você Sim. não ficou sabendo. Mas o... O Porra, Flo... Preciso mijar. Eu já volto. Vou... Vai lá, vai lá. Mas o Flo, infelizmente, ele, ele foi meio que... Ah. Cancelado na internet, assim, máximo, recentemente, né? Sim. Do nível que até uh, o iFood, que é nosso era nosso patrocinador aqui, ele nos deixou. Uh, e e o, o problema foi um, alguns comentários que eu fiz na internet em defesa da liberdade de expressão, entendeu? Muitas pessoas interpretaram, infelizmente, que eu estava defendendo ideias uh, que eu considero abomináveis, como racismo ou homofobia, todo tipo de preconceito nesse sentido, né? mas na verdade o meu ponto total era que eu sou a favor da liberdade de expressão e eu acho que as pessoas na sociedade elas têm que ser livres para expor os seus preconceitos até porque elas possam ser corrigidas né uhum. se o cara tem um pensamento que está errado ele guarda para si e não conta para ninguém e esconde e... isso é ruim porque não dá oportunidade de pessoas que têm pensamentos melhores chegarem à realidade de uma pessoa ignorante e falar assim cara ó o jeito que você está pensando está errado mano mas vem aqui, tem um jeito melhor de se pensar, a sociedade é isso, na verdade. E eu acho que isso é importante, é importante deixar o diálogo aberto com a sociedade. A gente não pode punir pessoas, tipo, severamente acabar com a vida das pessoas, porque elas possam ter uma, opini uma opinião que possa ser considerada politicamente incorreto, né? e, e era isso que eu estava defendendo é, na, nos meus tweets. Mas, infelizmente, muitas pessoas interpretaram isso como se eu estivesse dando aval a tais opiniões, como racismo ou homofobia. Falando que eu achasse isso como algo legal ou aceitável que alguém tivesse uma opinião dessa. Tipo, eu, não, eu não acho aceitável que alguém seja preconceituoso, no sentido que eu sei que são opiniões erradas e que são prejudiciais às sociedades. Mas, ao mesmo tempo, eu entendo que, na sociedade, a gente tem que entender que existe muita ignorância... E que nosso papel como sociedade não é pegar as pessoas que são ignorantes e excluí-las do debate, Entendi. e excluí-las da, da sociedade, falar, você é ignorante, portanto, você não merece nada, quero que você morra. Eu acredito numa sociedade que a gente pode pegar pessoas que são ignorantes e trazê-las para a luz, entendeu? E esse era o meu ponto quando eu estava defendendo a liberdade de expressão. Mas, infelizmente, rolou uma polêmica muito grande na internet existe uma galera radical. Que não concorda com uh, as pessoas poderem expressar opiniões que não necessariamente são politicamente corretas, ou não concordam que as pessoas possam uh, errar, de certa forma, né? E essas pessoas, elas me pegaram para Cristo, entendeu? E fizeram uma campanha na internet muito forte Boa. de difamação mesmo, que, interpretando as minhas questões, os meus posicionamentos, como se eu fosse um cara racista, entendeu? E essa, esse fuzue, essa galera, essa patrulha ideológica que tem na internet, eles fizeram um barulho tão grande que acabaram afastando patrocinadores nossos. O iFood, bah, por exemplo. Aí, aí complica um pouquinho, né? Eu penso assim, mano, é, é, é complicado porque sempre vai ter a crítica, né, meu? E sempre vai, querer, vai ter gente querendo ou derrubar vocês, ou outra, não só no, nesse mundo, acho que em tudo. Sempre vai ter os contras, né? E, de repente, tu, naquele momento, tu, queria, tu acabou de explicar o que tu estava sentindo, o que tu estava querendo falar, e eles vão entender o 100%. Mas é, é, é uma coisinha desse tamanho para poder entrar e querer acabar com vocês. Exatamente. Não só com você, eu digo, sempre quando eu falo, é, é o todo, né? Sempre os contras, porque a gente pergunta como é, como é que esses caras estão, como é que eles são. Eles nunca tiveram um preconceito, alguma uma opinião errada. Eu entendi que tu falou. Que pegar essa pessoa e explicar a pessoa não não é por aí, né? Podendo explicar para ela, de repente ela vai entender, vai mudar a opinião dela. Sim, né Essa pessoa Eu que foi pre com preconceito, o que for, né? Racista, o que for, explicar, de repente, pegar em vez de excluir, como tu falou. Ah, exclui, acabou, não, não, tá, tá fora. Não é bem assim. Mas a crítica sempre vai ter no mundo de vocês, do podcast, ou no, no mundo da luta. É sempre assim. A gente tem que ver como é que tá essa pessoa. Né? Porque se o cara fala mal de alguém, como é que ele tá? Como é que tá a vida dele? Ele tá... Será que esse cara tá bem? Ou esse cara tá mal e só quer foder os outros mesmo, entendeu? Então Por eu penso isso, velho. Mas eu, nisso eu concordo plenamente com, plenamente com você. E eu entendo totalmente uma galera que se posiciona na internet me odiando e querendo que eu não tivesse a oportunidade de me expressar mais. Uh, que eu bom acho... que tu tem esse espaço aqui pra falar. Sim, e eu entendo essas pessoas. Eu acho que elas têm total liberdade de ter a sua opinião e de expressar a sua opinião na internet. Vá lá, me odeie na internet o quanto quiser. Mas o que me deixou chateado, cara. É uma empresa como o iFood, Puta que aí. é uma das maiores é, empresas do Brasil hoje em dia, é a maior empresa de delivery da América Latina, eu acredito, não sei ao certo essa estatística, mas acredito que é. E eles pegarem e putarem racismo a mim, entendeu? Uhum. Cancelarem o patrocínio e eles ainda soltaram uma nota meio que deixando expl... implícito que. Não, ficou bem explícito, ficou né? Ficou bem explícito. Que ah. eles estavam terminando o nosso patrocinador por considerarem. O flow racista, entendeu? E aí eu, eu fico assim, mano. Eu não acho que isso está certo. Eu não acho que essa empresa, uma empresa, por mais grande que ela seja, pode imputar algo tão perverso a mim por causa de uma polêmica na internet. Eu acho isso errado. Eu acho falta que podia... de diálogo. É né? isso, eu ia falar isso aí exatamente. aí. Pô, não teve uma conversa, vamos conversar com os gurias para ver como é que eles estão, como é que foi a situação, se, é, procurar mais você o que aconteceu. Quer acontece. saber que da que... pior, é. você quer saber da pior? Os caras procuraram a gente. Fizeram uma reunião com a gente, entendeu? Sabe qual que foi o, a, essa reunião? Como o que argumento. foi? Foram, era eu e o Geiger, que era o nosso CEO, e, pô, chegaram 10 pessoas, 10 pessoas para falar com a gente, entendeu? Meio que pra colocar pressão, entendeu? Lá na, na, na CAL. E eles começaram com o um papo assim, ó. O iFood não acredita em intolerância, não acredita no seu quê? Nós vamos mostrar agora para vocês as nossas ações em prol da diversidade, meio que já julgando a gente como racista Sem deixar massa, falar, sem deixar a gente falar, inclusive, entendeu? E o André que estava com a gente, que é o nosso CEO, ele até chegou a interromper a, a líder lá, que era uma moça que estava meio que imputando isso na gente, dando puta lição de moral sem deixar a gente falar e falou: "Peraí, peraí". vocês estão Imputando racismo na gente, não tô deixando a gente nem dar a nossa, nossa, nossa versão da história. já estão como o julgamento, o tribunal, o executor, vocês são tudo aqui. E, pô, qual é? Aí o que, que o cara fez? Falou: não, não, peraí, que ela tá falando agora, deixa ela falar que você fala. Então, eles vieram numa postura totalmente de tipo, vocês são uns merdas e a gente tá aqui para julgar vocês, entendeu? E, mano, isso me deixa com uma raiva muito forte, velho muito forte, porque toda a minha vida eu tive o cuidado de tratar todas as pessoas de forma igual, igualitária, eu sempre tratei as pessoas não julgando na aparência, mas julgando no conteúdo, julgando como elas me trataram, quais são os posicionamentos dela, e imputar isso pra mim, me dá uma raiva, eu mano. E, e eu acho que foi, uh, pra falar o mínimo, muito perigoso o posicionamento do iFood nessa questão, porque ele dá força pra uma galera aqui na internet que ela não quer saber de diálogo. Ela não quer saber de, de compreender o próximo, de ter uma democracia plural onde todo mundo tem voz. Ela quer saber que a minha opinião é essa e se você não discorda. Não, não, não. Nem, nem quer saber que a tua opinião é essa. Chega para eles uma informação. Eles quer saber que a opinião deles é essa. Já mastigada, assim, porque começou a liberdade de expressão, escalou para racista, né? E aí, sem saber do bagulho todo ali de como é que aquilo ali se construiu, e caralho, tomam a decisão. E porra. É tipo é a mesma coisa que eles pegaram um linchamento da internet que foi o que aconteceu comigo, um linchamento virtual de uma patrulha ideológica e eles compraram essa, essa patrulha, entendeu? E eles eles assinaram embaixo até agora, infelizmente. Tipo eu entendo que o iFood é uma empresa gigantesca e eles têm que lidar com milhares de influenciadores, não é o Flo, só o Flow Podcast que eles, que eles têm que lidar tal, mas ao mesmo tempo, cara. É difícil, mano. Eu não posso só aceitar alguém me chamando de racista, ainda mais uma empresa gigantesca como o. Mas fui. eu fico feliz que tu tenha esse espaço para poder falar e te, te posicionar melhor, assim, o que tu tá afim de falar realmente, falar o que, tu, o que tu pensa mesmo. E eu gostei porque se é outro já não fala o que tem que falar mesmo, já fica cheio de dedo para ah, não vou falar porque vai ser pior. Não, tem que falar. Senti o que tu o que tu tá falando. Então, eu achei que o iFood ficou só na hora que tava bom pra, pra eles. Tava bom pra ela, no momento ruim, ou no momento de alguma tempestade, uma polêmica, uma polêmica a gente larga fora. Fechou. Não dá mais junto. Como assim? Não só larga fora. Eles pegam e largam fora, porque se eu só tivesse largado é, não é, fora. não seria um problema. Seria, né? Se ele falar assim, ó, pô. Soltasse uma nota assim, pô, infelizmente o Flow Podcast é muito polêmico, nós não queremos nos associar com opiniões que causam tanta discussão na sociedade e tal. Não, o que não foram isso que eles fizeram? Eles se chamaram de racista e terminaram. Se eles só tivessem terminado, não teria nenhum problema. Mas me chamar de racista, meu irmão, tem um problema. Tem um problema, tem um problema na minha opinião. Não, não dá, eu não aceito isso. Eu não, tipo, eu não, eu não posso construir 31 anos da minha vida tratando bem as pessoas e vir em qualquer pessoa e me imputar um algo como assim, entendeu? Eu não consigo, não, eu me é, fico muito revoltado. É devolta. complicado mesmo, nossa. É bem complicado, não acha, Igor? Eu acho pra caralho. eu fiquei puto pra caralho também. Não com não com a saída deles, porque é uma empresa privada, eles fazem o que eles quiserem. Assim, no sentido de quem eles patrocinam quem eles quiserem. Claro. É, mas o que me o que me deixou puto foi foi a notinha que eles soltaram lá que para mim é uma não das precisava. Coisas, e é e é uma das coisas mais, sei lá, Desonesta, tá ligado? Foi desonesto, pô. Eles, eles simplesmente pegaram e fal... viram que tinha um monte de hiena querendo um pedaço de carne e viu que o pedaço de carne podia ser o lombo deles. Falou, mano, to o lombo do Flo e foda-se. Uhum. Desculpa, mas foi isso que aconteceu. Infelizmente, tipo, eu total acredito que o iFood. Comeram o teu lombo? Comeram o meu lombo, uhum. jogaram eu por pras hienas. Eu total acredito que o iFood pode reverter essa situação, entendeu? Pode se. Com um diálogo. Com o diálogo, pode reverter, pode se posicionar corretamente. Não, até ficar do lado de vocês que foi mal entendido. Papai, não não, de repente, não, não espre, explicou naquele momento o que ele queria falar realmente, eu não sei, de algum jeito, mas não se teve o, isso. Quiser falar, se as pessoas quiserem falar que na hora que eu quis passar a minha ideia, eu não passei da melhor forma possível, porra, totalmente justo você falar isso. Eu não expliquei meu ponto onde eu não ia causar atrito não fiz isso eu causei atrito na hora que eu queria fazer meu ponto eu poderia passar meu ponto sem causar atrito poderia Sim. não fui capaz não foi o que eu fiz mas isso isso justifica o cara me julgar racista eu não, é, aí eu é foda mesmo, é, é complicado é mesmo, meio complicado negócio. É demais. Aí é rei, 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 é puta que pariu. É um rei, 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 puta que pariu, nossa. É rei porra. É rei, é, rei, é... é rei porra. Essa foi boa. Espero que você tenha gostado. Se gostou, deixa seu like. Se inscreve no canal. Se inscreve no Pode também. E é isso. Deixa bastante like aqui no vídeo para o YouTube entender que o canal ainda tá tá daquele jeitão aí. Forte abraço. É, nós estamos juntos mesmo.